já acabei. Ô, Dani. É, a vida é assim, viu? Pense que eu não tô fazendo nada, tô e muito. Olha que linda. Olha isso. Hoje a minha ginástica foi diferente. Ó. É isso. Ginástica nada legal. Se eu não fizer, né? Mas é isso aí, ó. Agora, olha lá. Que lindo. Olha. Lindo, né? Sombrinha. Minha terra. É fogo, né, gente? Olha só. Aqui. Poxa, ai, é muito linda. Olha o tamanho dela, ó. Agora, deixa eu guardar aqui, senão eu vou ver. Nossa, olha o que é. Isso aí, vai, vamos trabalhar.